esse carro forte agora, ninguém sabe o que é bandido ou polícia, olha aí. Isso é polícia ou é bandido aí? Ele saiu do meio da rua, gente! Aí sim, vão fechar a cidade. Vão fechar a cidade! Vai, vai! Eles estão... É não, mulher. Mulher, escorre, tu tá mal, filho! Não vem não, olha ali. Eles estão brincando! Eles vão meter bala dentro da cidade! Não, nada, é o policial. Você é policial? Esses cabos escaparam. É os policiais. São vigilantes. Eita, babu, o que tiro não faz, viu? Deus me livre. Ai, meu Deus, eu vou descer lá pra ver o pelo amor de Deus. Levar não. Primeira vez numa ação na Ecoelha. Esses caras estão.